Sofia sentiu um alívio profundo ao descer do carro, o ar gelado das montanhas enchendo seus pulmões como uma bênção. Depois de um ano caótico na cidade, aquele refúgio era exatamente o que ela precisava. O céu cinzento ameaçava chuva, mas ela sorriu ao contemplar a pequena casa de madeira entre as árvores, que seria seu lar pelos próximos meses. Enquanto carregava as malas sozinha, sentindo o peso do cansaço misturado com uma rara sensação de liberdade, ouviu passos se aproximando. Precisa de ajuda com as malas? A voz grave a fez virar o rosto devagar, e o mundo pareceu congelar. Era Diego. Mais alto, mais firme, com o mesmo olhar castanho profundo que ela conhecia de cor. O homem que um dia fora seu tudo, agora aparentemente, um estranho milionário vivendo recluso na cabana vizinha. Ele segurava um casaco dobrado no braço, mas o sorriso hesitante denunciava que também a reconhecera instantaneamente. A chuva começou a cair, fina e insistente, enquanto o silêncio entre eles falava mais que 1000 palavras. "Obrigada", murmurou Sofia, quase inaudível. Diego se aproximou para pegar uma das malas que ela equilibrava com dificuldade. Seus dedos roçaram os dela por um instante, e uma avalanche de memórias a atravessou. Noites rindo juntos, promessas sussurradas à luz da lua e depois o vazio da despedida. Ele parecia diferente, mais sério, mas o calor nos olhos continuava o mesmo de 10 anos atrás. Sofia baixou o olhar, o coração acelerado, tentando entender por que o destino os colocara frente a frente novamente naquele lugar isolado. Enquanto carregavam as malas até a varanda, a chuva engrossou, forçando-os a permanecer lado a lado. O perfume dele, madeira e algo cítrico, invadiu seus sentidos, e cada movimento dele parecia despertar partes dela que estavam adormecidas há anos. "Você mora aqui agora?" perguntou Sofia, a voz falhando. Diego hesitou evasivo. "É uma longa história." A resposta ficou suspensa no ar, carregada de coisas não ditas, como se o passado pedisse para ser revisitado. A porta da cabana rangeu quando Sofia abriu e ela o convidou para entrar com um gesto tímido. Ele hesitou, olhando para a chuva e depois para ela, como se decidisse entre fugir ou enfrentar o que aquele reencontro significava. A tensão entre eles era palpável, um fio invisível que ao mesmo tempo os puxava para perto e os mantinha distantes. O que os separara tantos anos antes? A pergunta pairava sem resposta enquanto a noite caía sobre a montanha. Sofia acordou com o som da chuva batendo suavemente no telhado. A cabana ainda exalava cheiro de madeira nova, mas o reencontro com Diego deixava um peso no peito que ela não esperava sentir. Enquanto preparava seu café, seus olhos vagaram pela janela e o viram cortando lenha do outro lado do terreno, com movimentos firmes e precisos. Ela desviou o olhar, mas seu coração já acelerava. "Bom dia, vizinha." Diego apareceu em sua varanda, minutos depois, o cabelo úmido e um sorriso educado no rosto. Sofia hesitou antes de abrir a porta, oferecendo um aceno tímido. A conversa começou com frases curtas sobre o tempo, a vista, a quietude do lugar, mas o ar entre eles carregava muito mais. Ela se lembrou deles aos 17 anos, andando de mãos dadas por uma praça, planejando viagens que nunca fizeram. Até que ele terminou tudo, partindo para uma bolsa de estudos no exterior sem olhar para trás. "Quer um café?" perguntou ela, mais por cortesia que vontade. Diego aceitou, entrando com passos cuidadosos. Sentaram-se à mesa rústica, e o silêncio entre os goles era um campo minado. Sofia revivia flashes do passado, as cartas que ele escrevia, a promessa de um futuro, juntos, e depois o telefonema seco anunciando o fim. "Você parece bem", ele disse, quebrando o vazio. Ela respondeu com um sorriso forçado. "Você também." Mas a mágoa antiga dançava em seus olhos, impossível de esconder. Enquanto Diego falava sobre a vida na montanha, Sofia tentava se concentrar, mas a voz dele a puxava constantemente para memórias enterradas. Ele era o mesmo e ao mesmo tempo tão diferente. O garoto sonhador agora era um homem de sucesso, mas com um vazio perceptível.
Eu não esperava te encontrar aqui, ele admitiu. Sofia riu baixinho com um toque de amargura. Nem eu. O passado os rondava como um fantasma, e ela sabia que ainda sentia algo, um fio de saudade que a confundia. Sofia se levantou para buscar mais café, precisando de um momento para respirar. Foi quando viu, sobre uma prateleira na cabana dele, visível pela janela, uma foto antiga dos dois rindo na praia guardada como um segredo precioso. Seu coração deu um salto, porque ele ainda a mantinha. Diego percebeu seu olhar e ficou em silêncio, sem explicações. A curiosidade queimava em Sofia, mas ela não perguntou, deixando a foto como uma interrogação silenciosa entre eles, enquanto a chuva continuava a cair lá fora. O sol rompeu as nuvens pela primeira vez desde que Sofia chegara, e ela decidiu explorar a trilha que Diego mencionara no dia anterior. Com a câmera no pescoço e botas nos pés, caminhava entre pinheiros, o ar fresco clareando seus pensamentos, até que o viu ao longe, subindo o mesmo caminho com uma mochila leve. "Quer companhia?" perguntou ele, se aproximando. Contra seu bom senso, ela assentiu. O silêncio inicial era confortável, mas logo se transformou num espaço repleto de lembranças. Enquanto apontavam pássaros e velhas árvores tortuosas, Diego deixou escapar uma risada ao imitar o jeito de Sofia ajustar os óculos. Uma mania antiga que ele ainda lembrava. Sofia riu também, surpresa com a leveza momentânea. Mas a memória logo a levou de volta. Uma tarde no parque, aos 18 anos, discutindo o futuro. Ela queria que ele ficasse, ou pelo menos tentasse um relacionamento à distância, mas Diego insistira que a bolsa no exterior era seu sonho e precisava partir, sem amarras. A discussão terminara em lágrimas e portas batidas. "Você já escalou até o topo?" perguntou ele, trazendo-a de volta ao presente. Ela negou, olhos fixos no horizonte. Diego começou a contar como a montanha o ajudara a refletir sobre a vida, mas parou hesitante. "Eu deveria ter te explicado melhor naquela época", disse, a voz baixa. "Não precisa, já passou." Sofia o cortou, mas o tom magoado em sua voz dizia o contrário, e ele baixou a cabeça sem insistir. A trilha seguia, carregada pelo peso das palavras não ditas. Uma neblina repentina desceu sobre a montanha, densa e fria, forçando-os a buscar abrigo numa caverna próxima. Sentados junto à entrada, o espaço reduzido os obrigava a ficar ombro a ombro. Sofia sentiu o calor dele contra seu braço e lembrou-se de um show que assistiram juntos, corpos colados na multidão. O mesmo arrepio de antes percorreu sua espinha. Diego ajeitou a mochila, roçando sem querer a mão na dela, e os dois congelaram. O olhar dele encontrou o dela na penumbra. "Você já se perguntou como teria sido se tivéssemos ficado juntos?" Sofia deixou a pergunta escapar, quase um sussurro. Diego demorou a responder. "Todos os dias", admitiu com voz rouca. O silêncio que seguiu era eletrizante. A neblina lá fora os isolava do mundo, enquanto dentro da caverna, passado e presente, se misturavam confusos e vivos. Sofia virou o rosto, o coração dividido. Valia a pena carregar o ressentimento? Ou o que ainda sentia por ele merecia uma chance? O dia amanheceu com um céu pesado. Sofia passou a manhã organizando a cabana, tentando ignorar o eco da pergunta que fizera a Diego na caverna. À tarde, uma tempestade se formou, o vento uivando entre as árvores e a chuva caindo em cortinas densas. Ela fechava as janelas quando viu Diego correndo pelo terreno, encharcado, carregando uma lanterna. "Sua varanda está inundando", gritou ele. Sofia abriu a porta, deixando-o entrar. Molhado e ofegante, Diego ajudou a empilhar panos contra a porta para conter a água. "Obrigada", disse Sofia, entregando-lhe uma taça do vinho que abrira para se aquecer. Sentaram-se perto da lareira, o crepitar da madeira preenchendo o silêncio. Ela lembrou do dia da despedida 10 anos antes. Diego no aeroporto, mochila nas costas, dizendo que um namoro à distância não funcionaria. A imaturidade dele a magoara mais que a própria partida. Agora, ali sentado, ela via arrependimento em seus olhos.
Eu pensava em você, sabia? Diego falou subitamente, girando a taça nas mãos, olhar perdido nas chamas. Eu também, respondeu Sofia, sentindo um nó na garganta. Mas isso não mudou o vazio que ficou. A honestidade a surpreendeu, e por um instante, os dois se olharam, vulneráveis. O vinho aquecia seu corpo, mas era a presença dele que mexia com seus sentimentos, trazendo um misto de saudade e receio. A tempestade rugia lá fora, espelhando o tumulto interior dela. Diego riu baixo, quebrando a tensão, e contou uma história engraçada sobre um inverno que passara na montanha. Sofia sorriu, mas logo as lembranças voltaram. As noites em que esperava um telefonema dele que nunca veio, o silêncio que substituiu as promessas. Você já se sentiu tão perdido que não sabia para onde ir? Perguntou ela. Ele a fitou, sério. Foi por isso que vim para cá. A confissão os aproximou, mas Sofia recuou, o antigo medo de se machucar sussurrando em sua mente. A chuva diminuiu, mas o vento ainda balançava as árvores enquanto ficavam em silêncio, ouvindo os sons da natureza. Sofia queria perguntar mais, entender o que o levou a guardar aquela foto, a se isolar naquele lugar. Diego parecia querer falar, mas também hesitava, os olhos fixos nela como se buscasse permissão. A tempestade os uniu momentaneamente, mas o peso do passado os mantinha a um passo de distância, como dois estranhos que já foram tudo um para o outro. A manhã após a tempestade trouxe um silêncio quase ensurdecedor à montanha, o sol tímido, refletindo nas poças d'água. Sofia varria a sala, a mente presa na noite anterior, quando Diego bateu à porta novamente, agora com um pão caseiro como pretexto. Fiz demais, disse ele, um sorriso torto no rosto. Ela o deixou entrar, sentindo o coração apertar. Sentaram-se à mesa enquanto o cheiro de café fresco preenchia o ambiente. Mas a leveza durou pouco. Por que você foi embora daquele jeito, Diego? A pergunta escapou antes que Sofia pudesse contê-la, firme e cortante. Ele baixou os olhos, segurando a caneca com as duas mãos e respirou fundo. Eu era imaturo, Sofia. Sabia que ia para outro país, que conheceria outras pessoas. Não queria te magoar se me apaixonasse por alguém lá. A confissão caiu como pedra, e ela sentiu os olhos arderem. Então você me largou para se proteger, retrucou a voz tremendo. Diego assentiu, culpado. Sofia levantou-se, caminhando até a janela enquanto tentava organizar a avalanche de sentimentos. Lembrou da última carta que ele enviara, meses após a partida. Palavras vagas sobre a nova vida e um "sinto sua falta" que ela guardara numa caixa. Na época pensara que era saudade. Agora parecia covardia. Eu passei anos me perguntando o que fiz de errado, admitiu ela, virando-se para encará-lo. Você não fez nada. Eu fiz, respondeu Diego, o rosto marcado por arrependimento. Então, prove, desafiou Sofia, as lágrimas escorrendo apesar de sua força. Prove que mudou, que não vai fugir de novo. Diego deu um passo à frente, hesitante, as mãos abertas como se pedisse trégua. Eu quero tentar, Sofia, mas você precisa querer também. O pedido a deixou sem chão, dividida entre o desejo de acreditar e o medo de se quebrar novamente. O silêncio os envolveu pesado, enquanto o passado exigia ser confrontado. Te vejo amanhã, disse Diego, saindo com um olhar que misturava esperança e incerteza. Sofia ficou sozinha, o coração batendo acelerado. Seria possível perdoar? A pergunta a acompanhou enquanto o dia terminava, e a montanha silenciosa parecia aguardar sua resposta tanto quanto ele. O sol da tarde dourava a paisagem quando Sofia aceitou o convite de Diego para consertar a varanda danificada pela tempestade. Ele chegou com ferramentas e um sorriso contido. Trabalharam lado a lado, martelando pregos e ajustando tábuas. O som ritmado do trabalho preenchia o ar, e por um momento, parecia que o passado não existia. Mas Sofia percebia que cada gesto dele, passar uma ferramenta, oferecer água, era uma tentativa de reconstruir algo além da varanda. Enquanto fixavam a última tábua, ela lembrou de uma noite na adolescência, deitados na grama,
prometendo uma casa com varanda para contemplar as estrelas. Você lembra como a gente era bobo? Perguntou ela rindo baixo. Diego parou apoiando-se no martelo. Bobo, mas feliz, respondeu, os olhos brilhando com emoção. O flashback a transportou de volta àquele céu estrelado, as juras que não resistiram à distância, e ela se perguntou se ainda havia espaço para novas promessas. Eu me fechei depois que você foi embora, confessou Sofia limpando as mãos na calça, tentando soar casual apesar da profundidade das palavras. Diego largou as ferramentas, sentando-se na varanda recém-consertada. O sucesso me isolou também. Dinheiro não compra companhia verdadeira. A troca os aproximou como se finalmente estivessem reconhecendo as cicatrizes um do outro. Sofia sentiu a confiança crescer, um fio frágil que os ligava, mas que ainda tremia ao pensar no que viria depois. O momento foi interrompido pelo toque agudo do celular dele. Diego atendeu, o rosto endurecendo enquanto ouvia. Negócios, explicou ao desligar, mas a sombra da cidade voltara a pairar entre eles. Você vai embora? Perguntou Sofia, o peito apertado. Não agora, respondeu ele rápido demais. A resposta não a convenceu, e o velho medo ressurgiu. Ele podia partir novamente como antes. Diego percebeu a dúvida nos olhos dela e estendeu a mão, mas Sofia não a aceitou. O sol já se escondia atrás dos picos quando ele se despediu, prometendo voltar no dia seguinte. Sofia permaneceu na varanda, observando-o se afastar. A silhueta recortada contra o crepúsculo. A confiança que começava a nascer agora competia com a incerteza, e ela se perguntou se estava construindo uma ponte ou se jogando num abismo. A montanha mantinha seu silêncio, mas o coração dela gritava, dividido entre a esperança de um recomeço e o fantasma de outra despedida. A noite caiu fria sobre a montanha, o vento assobiando pelas frestas da cabana. Sofia acendeu a lareira, as chamas dançando e projetando sombras na parede, quando Diego apareceu à porta com uma garrafa de vinho tinto. Para a gente se aquecer um pouco, disse ele, o sorriso leve mal escondendo uma intenção mais profunda. Sofia permitiu que entrasse. O ambiente parecia pequeno demais para os dois, mas ela não se importou. Sentaram-se no tapete próximo ao fogo, as taças se tocando num brinde silencioso. A conversa fluiu naturalmente. Histórias da montanha, lembranças de músicas que compartilhavam, e suas risadas ecoavam, aquecendo o espaço. Diego estendeu o braço para pegar o cobertor ao lado dela, e sua mão roçou a de Sofia, um toque simples que congelou o tempo. Sofia sentiu o ar mudar entre eles e recordou um beijo roubado na juventude, numa noite de verão. Os lábios dele tão vivos quanto o fogo que agora crepitava. Você já sentiu um frio que não se explica? Perguntou ela, puxando o cobertor para si. Diego riu baixo. Agora não, respondeu, os olhos fixos nos dela, mais escuros à luz das chamas. Ele se aproximou, hesitante, oferecendo metade do cobertor, e ela aceitou. Seus ombros se tocaram sob o tecido, e Sofia sentiu o coração disparar, o corpo reagindo antes da mente. O passado sussurrava advertências, mas o presente gritava mais alto, atraindo-a para mais perto. O silêncio os envolveu, quebrado apenas pelo crepitar da madeira. Diego virou o rosto, o olhar intenso buscando permissão, e Sofia não recuou. As mãos dele encontraram as dela sob o cobertor, os dedos se entrelaçando devagar, e o toque acendeu como uma corrente elétrica. Ela se inclinou, o espaço entre eles diminuindo até que seus lábios se encontraram. Um beijo lento, repleto de saudade e algo novo, um calor que os consumia sem pressa. O mundo exterior desapareceu, e só restaram eles dois presos naquele instante. Quando se afastaram, ofegantes, seus olhos ainda comunicavam o que as palavras não alcançavam. Sofia apoiou a cabeça no ombro dele, o coração batendo num ritmo que não sentia há anos. Diego a envolveu com o braço, puxando-a mais para si, e o calor dos corpos sob o cobertor era uma promessa silenciosa. Mas no fundo, uma dúvida persistia. Seria aquilo um recomeço? Ou apenas um eco do passado? A noite os abraçava, deixando a resposta para depois.
A manhã trouxe um céu limpo, mas o ar na cabana de Sofia estava carregado. Após a noite junto à lareira, ela acordara com o calor de Diego ainda na memória, mas também com um nó no peito. Ele apareceu cedo, o semblante sério segurando o celular como se fosse uma bomba-relógio. Minha empresa precisa de mim na cidade, disse com voz firme, mas os olhos pediam algo que ele não verbalizava. Sofia sentiu o chão tremer. O medo de perdê-lo novamente voltou, afiado e familiar. Você vai? Perguntou, cruzando os braços para esconder o tremor nas mãos. Diego hesitou, caminhando pelo pequeno espaço da sala. Não quero. Mas é sério, Sofia. Se eu não for, perco tudo o que construí. Ela recordou a despedida de 10 anos antes. O eco dele dizendo que precisava seguir seu sonho, deixando-a para trás. E eu fico esperando de novo? Retrucou, a voz se elevando. Ele parou encarando-a e a discussão explodiu. Anos de silêncio finalmente ganhando forma. Eu te amo, Diego. Ela deixou escapar, as palavras caindo como um trovão entre eles. Nunca parei de te amar. Sofia congelou, o coração batendo tão forte que parecia ecoar por toda a montanha. Mas o medo falou mais alto. E se você mudar de ideia outra vez? Como vou confiar? Ele se aproximou, os olhos suplicantes, mas ela recuou. Você decide, Sofia. Me dá uma chance ou me deixa ir. A escolha a esmagava e o silêncio subsequente era insuportável. Saia! Disse ela por fim, apontando para a porta, as lágrimas já escorrendo pelo rosto. Diego obedeceu, os ombros caídos, mas quando se afastava, Sofia correu atrás dele. A chuva recomeçava, fina e gelada, molhando os dois enquanto ela o alcançava. Eu não sei como fazer isso, admitiu, a voz embargada. Ele se virou, o rosto molhado pela chuva ou por algo mais. Nem eu, mas quero tentar. Permaneceram frente a frente, o mundo parado ao redor. A água escorria pelos cabelos dela, e Sofia sentiu o peso de cada ano separados, de cada incerteza. Diego estendeu a mão, esperando, e ela olhou para ele, o garoto que partira, o homem que retornara. A decisão estava em suas mãos e seu coração gritava uma coisa enquanto a mente advertia outra. A chuva caía incessante e o tempo corria enquanto eles continuavam ali, suspensos à beira do tudo ou nada. Quando a chuva amansou, Sofia tomou a mão de Diego, o toque firme como uma resposta que não precisava ser verbalizada. Fica comigo, sussurrou. E ele a puxou para um abraço que dissolveu os anos de distância. Seus corpos tremendo de emoção enquanto a montanha ao redor testemunhava silenciosamente. Riram, meio sem jeito, as lágrimas misturando-se aos sorrisos, e souberam que dessa vez seguiriam juntos. Sofia recordou o primeiro "Eu te amo", numa noite quente de verão aos 17 anos, gritado entre risadas numa praça iluminada. Agora, sob o céu límpido da montanha, Diego repetiu as palavras baixinho contra seus cabelos, e ela respondeu, o mesmo, o coração finalmente em paz. O passado, com suas dores e silêncios, ficou para trás como uma sombra que o sol finalmente dissipou. Olharam-se renovados, a promessa implícita brilhando nos olhos de ambos. Sentados na varanda, planejaram o futuro. Diego precisaria voltar à cidade para resolver as questões da empresa, mas não sozinho. Sofia o acompanharia. Depois voltamos. Para cá, disse ele indicando a cabana e ela assentiu, imaginando uma vida simples entre as árvores, entrelaçada ao amor que renascia. Comprariam uma mesa maior, explorariam trilhas juntos, e a montanha seria o lar que nunca tiveram na juventude. Cada palavra os unia mais, como tijolos de uma nova fundação. Dias depois, de volta da cidade com os negócios resolvidos, subiram a trilha ao amanhecer. O ar estava frio, o chão coberto por uma fina camada de neve da noite anterior, mas o sol nascia, dourado sobre os picos. Sentaram-se num rochedo de mãos dadas, observando a luz romper a escuridão. O passado já não pesava. Era apenas a base do que construíam agora. Sofia encostou a cabeça no ombro dele e Diego beijou sua testa. Livres, enfim.
para serem eles mesmos. A cabana ficou pequena ao longe, um ponto de paz no horizonte. Sabiam que a vida traria desafios, mas o amor, agora maduro, os guiaria. O sol subiu quente e firme, e o silêncio da montanha os envolveu como um presente. Sofia sorriu, Diego correspondeu, e o mundo finalmente parecia certo outra vez. Um ciclo que se fechava para um novo começo florescer. E você, o que acha das segundas chances no amor? Daria um passo assim, arriscando tudo por alguém que já foi seu mundo? Conta pra gente. A montanha está ouvindo. E nós também. Segundas oportunidades podem ser raras, mas às vezes são o que nos faz inteiros de novo.